Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Fio a Fio Crochê. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o passo a passo desse sapatinho aqui, ó. Ele mede 10 centímetros e vai servir para um bebezinho de 3 a 6 meses. Vai depender do pé do bebê, né? Mas tá entre 3 a 6 meses. Aí para fazer esse sapatinho, nós vamos precisar dessa linha aqui, que eu tô sem a embalagem dela, para me falar a cor. E também vamos precisar dessa outra linha aqui, que a cor dela é 7625, a tex dela é 378. A tex dessa daqui também é 378. Eu usei essa linha aqui nessa cor para fazer a solinha. E essa para fazer a parte de cima. Vamos precisar também de agulha número 1.75, ó, 1.75. E essa agulha grossa aqui, ó, que é para estar costurando essa parte aqui, ó, que é essa tirinha aqui. Aí, pra começar a fazer o sapatinho, eu já fiz a minha solinha, já tá pronta aqui. Então, eu vou deixar aqui na descrição o vídeo do link que eu ensino a fazer essa solinha. Aí, pra começar, nós vamos medir aqui, ó. Colocar a agulha bem aqui no meio, né? Aí deu certinho nesse ponto aqui, ó. Então, a partir desse ponto aqui, nós vamos amarrar nossa linha. Ó, vamos pegar só os pontinhos que a gente utilizou, que a gente fez para unir uma sola na outra, ó. São esses pontos baixíssimos aqui que fizemos para unir uma sola na outra. Então, são nesses pontos aqui que nós vamos trabalhar. Aí eu amarrei aqui a minha linha. Agora eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Aí vou fazer 11 ponto alto, ó. Um ponto para cada pontinho desses, ó. Então eu vou fazer aqui 11 pontos altos. Ó, pego só os pontinhos lá e faço meu ponto alto. Mais uma vez aqui, ó. Vou lá no pontinho. Ó, em cada pontinho eu tô colocando um ponto alto. Então, eu vou fazendo assim até completar 11 pontos altos. Então, eu vou fazer aqui o meu e já volto. Aí, eu fiz aqui meus 11 pontos altos. Aí, com essas três correntinhas aqui, deu 12, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, como essas três correntinhas valem por um ponto alto, eu fiquei com 12 ponto alto aqui. Agora, eu vou fazer dois meio ponto alto, ó. Vim aqui no próximo ponto e faço um meio ponto alto. Aí, venho no próximo ponto, ó. E faço mais um meio ponto alto. Ó, pessoal, e eu já tô escondendo essa pontinha de linha, que é a pontinha de linha que eu amarrei aqui, ó. Aí já tô escondendo ela aqui entre os pontos. Agora, nós vamos fazer 48 ponto baixo. Venho aqui no próximo pontinho. E faço um ponto baixo. Para cada pontinho, eu vou colocar um ponto baixo. Vem aqui. E faço, minha linha tá escorregando, minha agulha. Ó, faço meu ponto baixo. Venho aqui no próximo ponto, ó. Pra cada pontinho eu tô colocando um ponto baixo. Então, eu vou fazer aqui até completar 48 pontos baixos, ó.
Não. Tá ficando assim. Então, eu vou fazer aqui meus pontos baixos e já volto. Aí, eu fiz aqui meus 48 pontos baixos. Agora, nós vamos fazer dois meio ponto alto, ó. Que é esse que vai aqui. Vem aqui no pontinho. E passa tudo de uma vez. Aí, vou no próximo ponto e faço mais um meio ponto alto. Agora, eu vou terminar essa carreira aqui, ó, até chegar lá no finalzinho da carreira, com um ponto alto para cada ponto de base. Então, vai ser agora só o ponto alto, até fechar aqui a carreira. Ó. Aqui. Aí, eu vou aqui no próximo ponto. E faço meu ponto alto, ó. Vou seguindo com um ponto alto para cada ponto de base, até fechar aqui a carreira. Aí, pra fechar aqui a carreira, eu venho na terceira correntinha. E fecho com um ponto baixíssimo. Ó. Aí, vamos fazer uma correntinha e vamos agora fazer quatro carreiras toda em ponto baixo, ó. Então, eu venho aqui, ó, no próximo ponto e vou só fazendo meus pontos baixos. Não tem aumento nessas quatro carreiras, nem tem diminuições. É um ponto baixo para cada ponto de base, ó. Então, nós vamos fazendo aqui, ó. Para cada pontinho, eu coloco um ponto. Aí, nós vamos fazendo aqui. Até completar. Eu falei quatro carreiras, pessoal, porque eu tava contando com essa, ó. Mas nós vamos fazer só três carreiras de pontos baixos. Então, eu tô fazendo uma aqui, aí eu vou fazer mais duas, que é pra completar as três carreiras de ponto baixo, e já volto. Aí, pra fechar aqui a carreira de ponto baixo, que é a minha segunda carreira, eu venho aqui na correntinha que eu fiz e fecho com um ponto baixíssimo. Aí, eu faço uma correntinha. E agora, continua fazendo as minhas carreiras de ponto baixo. Eu já fiz uma, né? Eu falei que ia fazer três. Então, eu fiz uma, tô fazendo a segunda e vou fazer mais uma que é pra completar a terceira. Aí, eu fiz aqui minhas três carreiras de pontos baixos, olha. Agora, nessa próxima carreira aqui, nós vamos fazer as diminuições. Mas antes das diminuições, nós vamos fazer 23 pontos baixos. Então, faço uma correntinha. Aí, eu venho aqui no próximo ponto e vou fazer 23 pontos baixos. Aí, eu fiz aqui meus 23 pontos baixos. Agora, eu faço dois meio ponto alto. E eu fiz um ponto para cada ponto de base. Então, eu venho aqui e faço um ponto, meio ponto alto. Venho aqui no próximo e faço mais um meio ponto alto. Agora, nós vamos fazer 12 diminuições. Dou a laçada na agulha, venho aqui no próximo ponto, ó. Aí, passo por dois, ficou dois. Laçada na agulha, venho no próximo ponto, passo por dois, ficou três. E agora, eu passo tudo de uma vez. Fiz uma diminuição, né? Ó, mais uma diminuição aqui. Passo por dois, fica dois. Laçada na agulha, venho no próximo ponto. Passo por dois, ficou três. Agora, eu passo tudo de uma vez, ó. Fiz duas diminuições. Então, eu vou fazer assim até completar 12 diminuições. Então, eu vou fazer aqui minhas diminuições e já volto. Aí, eu fiz aqui minhas 12 diminuições, olha, ficou assim. Agora, eu venho aqui e faço dois meio ponto alto. Venho aqui no próximo ponto, ó. Aí, já passo tudo de uma vez aqui. Fiz um meio ponto alto, venho aqui de novo e faço mais um meio ponto alto. Agora, eu vou seguindo com um ponto baixo
para cada ponto de base até finalizar essa carreira aqui, ó. Agora é só ir seguindo aqui com ponto baixo. Então, eu vou terminar aqui essa minha carreira e já volto pra gente fazer a próxima. Terminei aqui minha quinta volta, né? Que é a volta que tem as diminuições aqui na frente. Agora, nós vamos fazer a sexta volta. Essa sexta volta é toda em ponto baixo e não tem diminuições. É um ponto para cada ponto de base. Então, eu faço uma correntinha, venho aqui no próximo ponto e vou seguindo aqui, ó, com o ponto baixo. Sempre com um ponto baixo para cada ponto de base. Então, eu vou terminar aqui essa carreira e já volto. Na sétima carreira, antes das diminuições, nós vamos fazer aqui 11 meio ponto alto, ó. Dou a laçada na agulha, venho aqui no próximo ponto e faço 11 meio ponto alto. Vai ser um ponto para cada ponto de base, ó. Meio ponto alto, que é isso que a gente dá a laçada na agulha, vem aqui, ó, e passo tudo de uma vez. Então, eu vou fazer aqui até completar 11 pontinhos desses e já volto. Aí, eu fiz aqui meus 11 meio ponto alto, agora eu vou fazer 10 ponto baixo, ó. Venho aqui no próximo ponto e faço meus pontos baixos, ó, um ponto para cada ponto de base. Aí eu vou fazendo assim até completar 10 pontinho baixo. Aí eu fiz aqui meus 10 pontos baixos, agora eu faço dois meio ponto alto. Venho aqui no próximo ponto e faço meio ponto alto. Venho aqui no próximo e faço mais outro meio ponto alto. Agora nós vamos fazer 7 diminuições. Então eu venho aqui nesse ponto, ó, passo por dois, fica dois. Venho no próximo ponto, passo por dois, ficou três. Agora passo tudo de uma vez. Aí venho no próximo ponto, ó. Aí eu vou fazendo assim até completar 7 diminuições. Eu já fiz duas aqui, né? Vou fazer mais 5 que é para completar as 7. Fiz aqui minhas 7 diminuições. Agora vou aqui no próximo ponto e faço um meio ponto alto. Aí venho no próximo ponto, faço mais um meio ponto alto. E agora eu vou fazer 10 pontos baixos, ó. Um ponto para cada ponto de base até terminar essa carreira. Até terminar a carreira, não, até completar 10 pontos baixos. Fiz aqui meus 10 pontos baixos. Agora eu vou seguindo aqui com meio ponto alto. Um ponto para cada ponto de base até finalizar a carreira. Meio ponto alto agora que nós vamos fazer. Sempre fazendo meio ponto alto com um ponto para cada ponto de base. Aí eu finalizei aqui a sétima carreira, né? Ó, já temos aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E tá ficando assim o nosso trabalho. A oitava carreira, é a última também, nós vamos fazer ela toda em ponto baixíssimo. É só pra fazer o arremate aqui da carreira. Então, a gente vem aqui no próximo ponto, ó. E já vamos fazendo o ponto baixíssimo. Um ponto para cada ponto de base, ó. É só pegou e já passa, ó. Não dá laçada na agulha, é só vir aqui no próximo ponto, ó. Puxa e já passa. Essa carreira, ela é toda assim.
Nós vamos fazendo com um ponto para cada ponto de base. Aí, quando chegar aqui no finalzinho dela, ó, chegar aqui, é só cortar a linha, arrematar direitinho e fica pronta essa parte aqui. Bom, pessoal, aí terminei aqui minha volta de ponto baixíssimo e ficou assim, ó, essa base do sapatinho. Agora, nós vamos fazer essa tirinha aqui pra abotoar. Aí, pra fazer essa tirinha ali, nós vamos fazer 35 correntinhas. Feitas 35 correntinhas, a gente vem aqui, ó, conta uma, duas, três. Aí, na quarta correntinha, eu coloco um ponto alto. Venho nessa próxima correntinha aqui e coloco mais um ponto alto. Aí, eu faço uma correntinha, pulo uma correntinha aqui embaixo, venho na próxima. Pulei uma correntinha, venho aqui na próxima e faço um ponto alto. Venho aqui na próxima correntinha e faço mais um ponto alto. Quem quiser essa parte aqui sem botões, colocar velcro ou fivelinha também, dá pra fazer. Aí não precisa deixar essa casinha aqui do botão, né? Quem for colocar velcro, é só seguir com um ponto alto, não precisa deixar o espaço. Então, eu faço aqui mais uma correntinha, pulo uma correntinha aqui, venho na próxima e faço outro ponto alto. Venho aqui na próxima correntinha e mais um ponto alto. Eu sempre faço aqui mais de uma casinha de botões, que é pra ajustar melhor no pé do bebê. Caso essa primeira aqui fique folgada, tem a segunda opção e tem mais a terceira opção também. Ou se eu colocar aqui e ficar muito apertada, aí tem a segunda e tem a outra aqui que é pra folgar mais um pouquinho. Então, é sempre bom a gente deixar outras opções que é pra ajustar no pé do bebê. Ó. Deixei aqui três casinhas de botões, né? Agora, é só seguindo aqui, ó, com um ponto alto para cada correntinha, até chegar lá na última correntinha que a gente fez. Lá na primeira, né? Caso aqui nós estamos indo até chegar aqui, ó, onde começamos as correntinhas. Então, eu vou fazer aqui essa minha e já volto. Aí, chegando aqui, pessoal, nessa última correntinha, nós vamos colocar três pontos altos juntos, ó. Dois. Três, ó. Ela ficou um pouquinho assim, né? Eu fiz assim exatamente para quando a gente for colocar aqui, ó, ela dá uma caidinha aqui pra frente, ó. Na hora que a gente costurar aqui, ó, ela fica assim um pouquinho caída aqui pra frente, para dar esse efeito aqui, ó. Pra ela não ficar reta assim, ela vai dar esse efeito pra cá. Igual tá esse aqui, ó. Ó, eu costurei aqui, ela ficou caidinha pra frente, né? Aí, depois de fazer esses três pontos altos juntos, nós vamos fazer uma volta de ponto baixíssimo. Se eu fosse fazer essa parte aqui pra mim costurar aqui e ela fechar pra esse lado, eu ia fazer a minha volta de ponto baixinho seguindo por aqui, ó. Seguindo por aqui até chegar aqui aonde tá a minha agulha. Mas como eu vou fazer para ela fechar é para esse lado aqui, ó. Vou costurar ela aqui, ó. Vou costurar aqui, porque se eu seguir aqui, ela não vai dar certo. Ela não vai inclinar para cá se eu seguir aqui com a volta de ponto baixíssimo. Aí vai ficar o lado avesso assim, né? Então, ó.
Eu vou seguir, eu vou voltando agora. Eu não vou seguir com ponto alto ou com ponto baixíssimo. Eu sigo com ponto baixíssimo aqui quando é para fechar para esse lado aqui, ó. Mas para fechar para esse outro lado aqui, eu volto, eu não sigo. Eu volto com o ponto baixíssimo. Então, ó, feito aqui os três pontos altos juntos, eu viro meu trabalho, venho aqui, ó, e faço um ponto baixíssimo. Esse primeiro ponto aqui é meio complicadinho, mas depois que a gente faz ele, aí já fica melhor para trabalhar. Venho aqui, né? E faço meu ponto baixíssimo. Pronto. Ó, agora eu vou vindo aqui, ó, com um ponto baixíssimo para cada ponto de base. Ó. Meu seguindo é 5, o meu ponto. Aí eu vou aqui em volta dele todo, ó. Passo por aqui, aí venho até chegar aqui, ó, onde eu comecei tudo, né? Então eu vou terminar aqui essa minha carreira de ponto baixíssimo e já volto. Bom, pessoal, terminei aqui minha volta de ponto baixíssimo, ó, e ficou assim. Aí na hora de cortar a linha, eu já cortei deixando assim um pedacinho que é para mim costurar ela ali no sapatinho. Aí eu já coloquei aqui minha agulha. É só vir aqui no sapatinho, ó. Lembrando que essa ponta aqui que ficou mais maior pra cá, ó, ela vem pra esse lado aqui. Aí pra mim saber onde aqui que eu vou colocar, e pra mim saber o outro pé também, pra não ficar torto, né? Então aqui, ó, tá meus dois últimos pontos altos, né? Ó, o último é esse. Aí eu tenho dois meio ponto alto e tenho aqui os pontos baixos. Então, nesse segundo ponto baixo aqui, ó, eu vou colocar a minha agulha aqui assim, ó, pegando aqui entre os pontos e vou costurando, ó. Vou costurar até o primeiro ponto alto aqui, ó. Não tem segredo, é só passando a agulha aqui e costurando, ó. Um pouquinho durinho aqui, mas passa. A gente faz força aqui um pouquinho que passa. Aí vai costurando. Aí depois de costurada, é só arrematar direitinho e vai ficar assim, ó. Vai ficar desse jeitinho aqui. Aí depois é só vir aqui, ó, e costurar o botãozinho. Não costura ele aqui muito embaixo, não. Mais ou menos aqui no meio, né? Aí fica aqui no primeiro botão. Aí, se ficar apertada, a mamãe tem a opção de vir para esse primeiro aqui, né? Vai ficar aqui no meio, no botão do meio, né? Se ficar apertado, ela vem para o primeiro. E se ficar muito folgada, ela tem a opção de vir para esse próximo botão aqui. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero ter ajudado. Espero que vocês tenham gostado também. Qualquer dúvida, deixem aí nos comentários, que sempre que eu puder eu vou responder. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.